tapa na cara da sociedade. Se inscreva, compartilhe esse vídeo. E vou falar dessa aqui ao fundo. Tá vendo que tá escrito fora de operação? É, gente. Isso é uma estação de VLT. E essa estação, ela tá pronta desde dezembro de 2018. Estamos hoje no dia 13 de maio. Esse vídeo eu vou lançar amanhã, dia 14 de maio. E sabe o que está circulando por aqui? Nada. Isso mesmo, gente. Tudo pronto. Poderia estar beneficiando a população, os comerciantes aqui da região. Poderia estar proporcionando o transporte para mais de 40 mil pessoas. E por conta de uma briguinha entre a prefeitura do senhor Crivella e a consórcio VLT, não inaugura. O consórcio VLT disse que já está tudo pronto, que é só a autorização do prefeito para começar a rodar. O prefeito diz que não, e o problema é que o contrato anterior regia um alto valor por demanda e aí a prefeitura está tendo prejuízo. Então, prefeito, conselho, o contrato anterior, entra na justiça, recorra e resolva isso na justiça. Não deixa a sua população sem o transporte, que seria muito útil, já que nesse trecho aqui, na Rua Visconde de Auma, onde tem três estações, foram tiradas várias linhas de ônibus de circulação. Mas a única coisa que a gente vê, vou dar um giro aqui, ó. Tá vendo? Linha 3 central. Mas olha aqui do lado, ó. Tem treinamento. Só isso que a gente vê. Só vê só que o VLT tá em treinamento e nada de começar essa operação. Perfeito. Dá essa autorização para esse pessoal aí trabalhar, para facilitar a vida do trabalhador, do pessoal que votou em você e do que não votou também em você. Tá? Tapa na cara da sociedade.